Bien alto, este todo fuerza. Manos encima. Agora é tudo, tá, papai? Me admita. Eu achei ele de boa primeiro. Primeiro, né? Esse vai. Tá seguro, né? Tá seguro, tá firme. Sim, sim, 100%. Agora, olha como tá molando. Tchau. Caraca, muito bom, meu Deus. Essa sensação é muito boa, né? Mas a gente tá voando, caraca! Uhul! Mano, eu senti meu segundo saque! Na frente! Meu Deus! Eu vou prender minha perna aqui, socorro! Mano! Mano, depois daquele negócio lá que eu fui sozinho, mano, nunca mais que eu tenho medo de altura. Meu Deus! Achei bem tranquilo também. Não sei, foi pro espaço! Mas eu senti que foi mais forte esse daqui. Foi, vixe. O kart daqui é assim, é? Ó, eu pensei que não tinha proteção do lado. Ele falou de novo? De novo. Ah, vai não, vai não. Foi da hora. Foi tranquilo também. Yeah, of course we got seatbelts.